Ora boas, pessoal, estamos nós para mais um episódio de Skyblock. Estive aqui agora mesmo a tirar dois blocos de madeira dali do tronco. E o que é que eu fiz? Eu pus aqui, transformei, pus o wooden planks aqui e pus um bloco de madeira crua e vi então fiz charcoal, que é o genérico do coal. E vamos então fazer aqui umas tochinhas. Quatro. Pronto. Impecável. Pá, isto está-me sempre a acontecer, que é. Tenho sempre que fazer uma picareta de madeira. Que é uma estupidez. Nem tenho madeira suficiente agora para fazer uma picareta de madeira. Ai ai ai. Vacilo. Ok. Vamos fazer agora. Vamos fazer aqui uma pica de madeira e vamos apanhar aí alguma pedra. Aliás, agora é que eu acho que vacilei completamente, porque eu tinha aqui uma picareta. Pá, é daquelas coisas que uma pessoa se esquece de gravação para gravação. Então, vou pôr aqui umas tochinhas. Ok. Então vamos lá aqui ao que interessa. Ora, muito bem, pessoal. Acabou-se mais uma picareta. Já temos aqui três stacks e tal de pedra e estou a ver para aqui uma grande confusão. Eu vou aproveitar e vou para aqui para a porrada. Anda para aqui, isso. Anda, anda, filhote. Oh, simbora, anda cá, anda cá. Isso. Morre. Ah, não me deu nada. Se estes tipos deixaram aqui alguma coisa, pelo menos morreram para aqui uma série deles. Uma enderpearl, uma seta e um osso. Não era exatamente o que eu estava à espera, mas pronto. Nós agora já estamos aqui em condições, apesar de não termos comida nenhuma, que é grave. Vamos então só acabar aqui com esta árvore e ver os saplings que caem. Vamos rezar para que caiam muitos. Nossa vida depende disso. Vou estar aqui para não deixar que nenhum venha para a água. Nenhum. Um sapling. É bom, é bom, é bom. Um sapling é bom. Dois. Ótimo! Se cada árvore deixar dois, estamos em grande. Três, melhor ainda. Três é excelente. Três é muito bom mesmo. Eu não sei se aquilo está pronto para ser colhido. Eu acho que não. Três. Vamos. E esta não cresce. Porquê? Não há mais nenhum por aí? Ok, pronto. Vamos então pegar aqui nesta pedra, deixar aqui esta madeira e vamos fazer aqui então uma passagem como deve ser.
isto foi nitidamente pouco, mas já estamos a chegar. Estamos a morrer de fome, literalmente, nem consigo correr já. Eu acho que esta árvore aqui não vai crescer, não sei porque, estou com esse feeling. Portanto, eu acho que vou destruir este sapling. Vou destruir isto também. Ok, posso construir. O bedrock não dá para destruir. Portanto, posso pôr mais uma árvore. Pode ficar assim para já. E depois, se quiser, aumento. Okay, três árvores para já chegar. Vamos pegar aqui. Okay, mais pedra. Estou mesmo a dar as últimas. Então isto tem 1, 2, 3, 4. Aqui só tem 1, 2, 3, 4. Ok. Vamos aumentar isto assim. Vamos pôr aqui. Agora isto tem 1, 2, 3, 4, 7, 8, 9, 10, 11, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ok. Pronto, temos aqui uma área já impecável para os monstros nascerem. Ok, vamos então só aumentar aqui um pouco. Ok, e pronto, temos isto feito. Vamos então minar um bocado mais. E como não poderia deixar de ser, não tenho pedra, portanto
fazer uma picareta de madeira. Está ela. Já se começa a tornar um mau hábito. Pronto, agora é só esperar que cresçam ali os monstros e depois vamos para o fight. Estamos a morrer de fome. Aqui não nasce nada. Alto, isto demora a crescer. Os melões e tal. Isto é melão, isto é abóbora. Vamos lá. Até já, pessoal. Ui. Estava eu aqui muito descansado a apalhar a pedra quando me aparece aqui um indivíduo destes. E creepers. Que já me estão a destruir a casa. Oh my god. Oh my god. Vou lá foder este. Mais uma Ender Pearl. Creepers, filhos da puta. Olá. São monstros. Estou a morrer de fome. Estou a morrer de fome. Vou comer isto tudo para ver se consigo recuperar a vida. Ok, estou a conseguir. Oh, um esqueleto, fuck. Ah. Ali a minha espada. Oh, zombie. São mais que as mães. Preciso de outra espada. Preciso de outra espada. Metal, fazes-me tanta falta. Bora. Tal. Opa. Bora, vamos para a luta. Deixa mais creepers. Chatice. Oh, este indivíduo,
Linda Coral. Ou um nar. Ou um nar. No Skyblock. Esqueletos. Esqueletos. Ai, são creepers, meu. Ai, que abuso, meu. São monstros. E aranhas. Ui. Tropa, meu. Que tropa, pá. Tinha a sensação que estava aqui um cubo. Sim, estava com medo de cair. Vamos lá, tem mais aranhas. More spiders, come on, spiders, come on, follow me, spiders, yeah, ooh, I love you so much, ooh, I love you so much, baby, oh, I love you, come on, come on, one more spider. And a critical, and another critical. Day's coming. Pois é, meus queridos, o dia está vivo, vão começar a arder, olha, daqui a uns segundos, olha. Oh, oh, parte meu amarelinho. Porquê é que eles mandam, meu? Que estúpidos, pá, vou por aqui, tenho que pôr barreiras para eles não caírem. Tem mesmo umas creepers, pá. Não vais começar a arder, pá. Não, já está na hora já. Começarás a arder um bocadinho. Vé, dá na hora vocês começarem a arder. Para trás, para trás. Ah, venham para aqui, venham para aqui. Isso. Ah, também ardes. Ah, que engraçado. Ai, também choras? Ah, que engraçado. E tu, aranhinha? Não vais atacar? Oh, queres ser a minha aranha de estimação? Hum? Queres ser a minha aranha de estimação? Sim? O que é que comes? Queres comer? Não. Não queres comer isto, não? Vamos para ali, vá. Anda, anda cá. Isso. Que bem. Pois é, pessoal, já temos aqui teias para fazer um dormitório, não uma cama. Nós vamos fazer um dormitório. Pronto, olha, espero que tenham gostado. Vamos ficar por aqui hoje.
Foi um episódio engraçado. Apanhamos aqui um monte de coisas, morri tudo. 4 Ender Pearls. Estamos em grande, aqui é nada, temos que fazer aqui o nosso portal. E criarmos nós próprios os challenges. Se tiverem aí opiniões, comentem, já sabem, costume. Até logo, see ya.